Olá galera, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos com mais um vídeo muito interessante aqui para mostrar para vocês. Alguém aí do canal conhece essa planta aqui? Eu vou estar revelando para vocês no final desse vídeo. Olha galera, que interessante esse sistema de raiz dessa planta. Ela é uma planta nativa aqui do nosso semiárido baiano. Uma árvore bem grande. Eu tô aqui diretamente do fundo da casa da minha avó. E ali tá meus dois colegas youtuber. E aí, galera? Júnior, do Aventuras da Caatinga. E Peu Bastos. Tamo junto. Do canal do Espião. Nós estamos aqui preparando para poder fazer uma pescaria. E eu me deparei diante dessa linda árvore aqui. Meu tio Canuto tá ali do outro lado da cerca ali. Essa planta tem mais ou menos quantos anos, Canuto? Eu pensei que deve ter mais de 30 anos essa bicha aí. 30 anos, né? Ou mais. Ó, para vocês verem, galera. Olha a altura que essa planta chegou aqui. Tem que ser um cara bem. Ó, pra você ver aí, gente, ó. Sobe na outra ali, pior. Aquela dali, ó. Aquela ali, ó. Essa aqui que eu subi agora. Eu subi até lá em cima, ó. Ó, pra vocês verem, galera. O cara é forte, ó. Eu vou dar uma afastadinha aqui pra. Pra galera ter mais ou menos uma noção do tamanho dessa árvore. Olha pra vocês verem a altura dessa planta, dessa árvore. Aí galerinha, vou revelar o nome dela pra vocês agora. Esse aqui tem mais ou menos mais de 30 metros, tem? Tem mais de 30 metros. 40 ou mais. Tem mais. É. 40 metros. Uma planta que qualquer pessoa olhar pra ela hoje vai falar que ela é uma árvore centenária, mas não é. Ela tem mais ou menos uns 30 e poucos anos. E é uma planta que vó tinha o maior ciúme, né, Tio Canuto? É. Você vê que aqui dá pra fazer uma festa aqui embaixo. A sombra que fez. Isso aqui o cara perdido no mato, isso aqui vira corda, ó. Olha essa força aqui, ó. Muito forte, ó. Os cabelos dela. Isso aqui é a raiz. Fica nu, né? É. Do largar desempelado, né? É, aqui vira corda. Aqui, ó, ela desce e já firma. Então, Júnior, e já firma. E aqui ela já tá aqui tirando o nutriente aqui da própria terra, ó. Você vê que ela se alimenta também através dessa. A gente parece rama, mas não é rama, ela é raiz, né? Olha que beleza. Aí, galerinha, eu vou revelar o nome dela agora pra vocês. Esse aqui é o famoso tamburi. É uma gameleira. Olha aí galera, esse aqui é a famosa gameleira. Tamburi é aquele ali, né, Tio Canuto? É, esse é o tamburi. Aquele ali, galera, que é o tamburi, ó. Né, eu já tava revelando o nome errado pra vocês aqui, ó. Tem pessoas que falam que as pessoas costumam ver visagem, né? É, debaixo do pé de tamburi, mas eu acho que isso aí é mito, né, Tio Canuto? Acho que. É conversa, né? É história do povo, né? É história dos mentirosos. É história dos mentirosos, né, Tio Canuto? Só se for a mulher do cabelão. Ô, Pio, mas que parece. Um cabelão parece, viu? Ó, pra vocês verem, galera. Que eu fiquei encantado quando eu olhei pra essa planta. Que já tem mais ou menos o quê? Uns 10 anos que eu vi essa planta. Ela era pequena. Nunca vi um. Só esse aqui, que é esse aí. Aí galera, ó. Você que já viu um pé de gameleira igual esse, deixa nos comentários aí, ó. Valeu. João, eu vi um pé de gameleira como esse em tal região. Certo? Uma planta que nem eu falei no início, uma planta nativa aqui do nosso Nordeste, né? Ela é uma planta do clima semiárido. Olha lá, Peu, lá dentro das raízes ali, ó. Ó pra vocês verem, galera, ó. Olha que beleza essa planta. E aí, Junão, já viu? Rapaz, nessas aventuras suas? Rapaz, dessa daí não tô melhor, hein? Coisa bonita, hein? Olha, não tô lembrando que eu vi, não. Pra descer raiz como essa.
É. Umas vaizinhas. Olha como é interessante. Isso aqui é a raiz. Ela formou tipo uma baja, ó. Aí, galera, dá pra pessoa montar uma cabana aqui dentro, ó. Aqui eu tô dentro do sistema de raiz dela, ó. Lá de cá, velho. A madeira passou destrançada, velho. Bem trançada. Lá de cá, velho. Tem um tomate aí. Eu acho que pra uma pessoa. Tentar aí? É, fazer. Vamos. Criar um sistema de raiz como esse aqui. É difícil demais, ó. A natureza, as coisas de Deus, as é perfeita. As coisas de Deus, Deus é. As coisas de Deus. Vamos ler, Junião. Vamos. Isso aqui olhar para a natureza, você vê as coisas de Deus assim, é tremendo. Rapaz, olha, tá aqui. Olha, tá aqui. Trançou o galinheiro já. Olha, Junão, pra você ver. Trançou, ó. Que beleza. Olha, trançou, ó. Rapaz. Aí você pode pegar aí umas 10, 15 pessoas pra poder abraçar o tronco dela, né? E não consegue. Não consegue, não. Mas é poder um pouco, né? Aproveitar aqui e mostrar as plantas aqui da graviola, goiaba. Tá aqui do meu tio Canuto. Pé de goiaba, graviola. Esse ali é minha graviola. Ali o pé de umbu. Pé de umbu é uma árvore bem nativa. Uma árvore nativa. O pessoal pergunta muito aí. É minha graviola também? Tem uns amigos do canal que ficam perguntando se o pé de umbu ele produz no sul e no sudeste. Ela é uma planta também do Nordeste, do semiárido, certo? Eu acredito que pode até ser que dá para produzir lá no Sudeste, mas não como é no Nordeste. Talvez numa carga até um pouco menor. Mas, como vocês podem observar, né? É, nessa época do ano ela entra em dormência. Por isso que você não vê quais folhas. Aí, quando nas primeiras chuvas, ela começa a brotar já as folhas, já com as flores. Dá para preparar para dar o fruto. Beleza? Galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o teu like. Divulga nas redes sociais. E até o próximo vídeo, se nosso Deus permitir. Valeu, galera! A tatarina da Tatinha.